Yes. no ar o programa Minha Fé em Ação e este é o espaço que você vai ficar bem informado em relação aos assuntos de espiritualidade tá falhando? ok agora tudo certo com o áudio já arrumado vamos começar novamente está no ar o programa Minha Fé em Ação e como eu estava falando este é o espaço onde você vai ficar bem informado sobre assuntos aos temas de espiritualidade e também sobre vida com Deus. Bom, hoje o nosso assunto é sobre a Bíblia que você não leu. Hoje o nosso assunto é sobre a Bíblia que você não leu. E como eu estava comentando, estamos aqui com o pastor César Anacleto. Nós temos 10 frases que as pessoas acreditam que são versículos bíblicos, mas na verdade não são. São frases que foram construídas ao longo dos anos, e de tantas pessoas falarem dessas frases, acabou se popularizando e as pessoas acham que estão na Bíblia. E, na verdade, não são. Então hoje nós vamos falar sobre isso, a Bíblia que você não leu no programa Minha Fé em Ação. E claro, para nos ajudar em relação a este assunto, nós temos aqui o nosso parceiro, que é o pastor César Anacleto, da Igreja Apostólica Monte Sinai, aqui direitinho, que vai esclarecer e explicar também todas as nossas dúvidas. Pastor? Seja muito bem-vindo, então, mais uma vez aqui no programa Minha Fé em Ação. Boa noite, Tayane. Boa noite a todos que estão online. É, primeiramente, eu quero cumprimentar todos com um abraço bem forte, bem apertado, em nome de Jesus. E quero convidar você. Que está aí em casa agora, pegar o teu celular, compartilhar no mínimo com cinco pessoas na tua lista do WhatsApp, eh, compartilhar na, no feed de notícias do Facebook, marcar pessoas, porque hoje nós teremos também aqui, além desse ensino maravilhoso, nós teremos eh, so, um sorteio aqui na metade do programa. E também já vou, já vou apontar aqui. No próximo programa nós teremos, Tayane, um sorteio da loja boutique é um vale compra de 300 reais. Olha né? só para você não perder realmente a programação aqui do do nosso programa, né? É. No vale de 300 reais dá para fazer muita coisa. E agora nesse vem Natal ano. e final de ano, bah, ajuda muito, né? E, e tem um espaço lá muito bonito a loja, uhum. né? Vai ter alguém aqui também conosco. Hoje vai ter a Carol Tasquin que vai estar tá Uh, sorteando aqui algo uh, sobre beleza também. Então eu quero convidar você a compartilhar, mas o máximo que você puder, você que está me assistindo, você que é da igreja, você que não é da igreja, compartilhe, mande para muitas pessoas, chame o teu amigo, porque hoje nós vamos desconstruir, né? desconstruir algumas frases que a gente tem que como é bíblica, né, Tayane? E não são bíblicas, são frases que foram é, ditas por alguém e um, um ensino falso, né, é, que chegou até o, o corações das pessoas e tá e se propagou essas frases como frases bíblicas. Eu já vi ministração com essas frases. Então hoje, Tayane, agora é contigo que e vamos é, com, vamos começar, eu quero convidar você antes também, para nós fazer uma breve oração, que no nome de Jesus Deus venha abençoar a tua casa que o Espírito Santo venha tocar o teu coração e que nós venha aprender em nome de Jesus, amém? vamos lá, Tayane, está contigo Bom, pastor, nós convidando as pessoas para participar aqui da nossa programação e já tem muitos comentários, muitas pessoas participando. Eu vou ler alguns nomes aqui antes de nós começarmos. Olha só, estamos na companhia da Miriam Souza. Temos também a companhia da Tatiana. Temos a companhia também da Caroline, que está aqui conosco, né, participando da programação. E muita gente também se marcando aqui nos comentários. Você pode compartilhar o programa para que. Essa, esse programa chegue até mais pessoas. Vamos lá então. Pastor, a primeira frase, que é muito conhecida, que até inclusive nós comentamos em um dos programas que eu falei, e o pastor falou: olha, isso na verdade não, não está na Bíblia, que é que, to, que as pessoas dizem: vinde a mim como estás. Jesus faz o convite aos cansados, mas não com estas palavras. O correto é: venham a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu darei descanso a vocês. Que se encontra em Mateus 11, 28. Olha só, pastor. Essa frase aqui é muito conhecida, né? Vinde a mim como estás. É, na verdade, Tayane, é, é um ensino que é, as pessoas. Elas distorcem a palavra de Deus, e a Bíblia diz assim: é, que nós não podemos aumentar nenhum Jota e nenhum tio. Está no livro de Apocalipse, depois nós vamos conferir lá no final. Está no livro de Apocalipse que nós não podemos aumentar nenhum J e nenhum tio da palavra de Deus. E essa palavra nunca existiu. E o pior de tudo que essa palavra a gente escuta ser pregada em púlpitos, Tayane. Se você entrar na internet, você vai achar pregações com esta palavra. Vinde a mim como estás. Mas aonde está essa palavra? Aonde está esse versículo na Bíblia? São 66 livros né? canonizados, são 66 livros da Bíblia Sagrada... E não se tem do, do, de Gênesis a Apocalipse essa palavra. Então, a palavra que distorceram e que as pessoas, muitos cristãos, sem conhecimento porque o povo perece, é por falta de conhecimento, tá aí, né? o povo crê em qualquer um, ou crê em qualquer coisa que se fala, a Bíblia diz assim, ó, Mateus 11, 28, vinde a mim todos os que estáis cansado e sobrecarregado e eu vos aliviarei, tomai sobre vós o meu jugo. aprendei de mim, porque eu sou manso e humilde, então, o Senhor Jesus está dizendo que é para aqueles que estão cansados, vim até ele, mas Jesus não disse, vinde como estás, né? então isso é uma heresia e que está muitas vezes em cima do púlpito da igreja. Aí sabe o que que acontece? Isso é pregado, não tem efeito. É a mesma coisa que você tomar um remédio falso. Se você tem uma dor de cabeça, você vai comprar lá, vamos falar um remédio forte aqui para dor, um Tandene, né? Quem, quem conhece, tu deve conhecer o Tandene, é um remédio forte. É para dor de cabeça, dor nas costas, é você compra aquele remédio, você toma ele e em seguidinha a dor nas costas acabou. E a palavra de Deus é a mesma coisa. Muitas vezes você está procurando Jesus por uma mudança de vida e, e aquela palavra que é pregada não tem efeito na tua vida. Tem duas, só tem duas, duas sugestões. Ou você não quer mudar, ou a palavra que está sendo pregada é falsa. É, se o remédio for falso, ele não vai fazer efeito. Então... Muitos cristãos estão perecendo, muitos cristãos estão deixando de viver as bênçãos de Deus, porque eles não se aprofundam no ensino da palavra de Deus. E a própria Bíblia diz que o povo perece por falta de conhecimento. Então, esse é um dos versículos. É, uma, uma das frases que eles estão dizendo que é versículo, então isso não é versículo, tá? não está na Bíblia, nem, nem parecido não está, vinde a mim como está. Jesus está falando totalmente diferente: vinde a mim os que estão sobrecarregados e cansados, então nem, nem perto não fica, não tem como confundir. Isso é uma falsa doutrina, é uma falsa do, doutrina diabólica, né? porque o, se não é verdadeiro, não vai ter feito, né, Tayane? Olha só, e essa frase também, né, pastor, vinde a mim como estás, como ainda não está na Bíblia, mas ela também remete a uma outra ideia, né, que a, que a pessoa ela tem que vir assim, é, não precisa de uma mudança, digamos Exatamente. assim. Exatamente. Que ela não precisa de uma mudança, que ela pode vir da maneira como ela está, e aí como o senhor estava comentando, não há uma mudança, né, não há porque uma a mudança. palavra não é verdadeira, né. Bom, temos uma outra frase aqui também, pastor, que é muito dita, e essa tem bastante gente que fala, a gente vê bastante nos, nos posts do Facebook, nas redes sociais, e as pessoas usam muitas vezes como indireta, né? Meu que Deus. é o cair é do homem, mas o levantar é de Deus. É uma frase que muita gente fala, eu, por exemplo, já ouvi várias vezes as pessoas falando essa frase compartilhando essa frase e citam ó, ó está na Bíblia o cair o cair é do homem mas o levantar é de Deus é. né e tem um textinho aqui que explica né essa frase que é muito conhecida ela não está na Bíblia o versículo que remete a este texto é abre aspas porque sete vezes cairá o justo e se levantará mas os ímpios tropeçarão no mal. Está em Provérbios 24, 16. É, está bem distorcido, na verdade, é, né? Na verdade, Tayane, e, e, olha só. Além de você que nem... Não, não frequenta, não, não participa de uma igreja evangélica. Se até você escutou... Então, você, ima é, você imagine o pastor. É por isso... É, por isso que no outro programa eu estava falando do pastor ter segurança, do pastor não sair quase sem segurança, é porque tem muita gente que não gosta de mim por causa do ensino que eu dou, né? Porque o ensino que nós estamos dando hoje é o que está na Bíblia, tá? E isso, e isso traz uma benção muito grande na vida das pessoas. Isso traz transformação, é, arranca uma cegueira que as pessoas têm a respeito do Evangelho. E, e eu quero te dizer assim, ó. Que no início da minha conversão, quando eu fui para a igreja, eu vi, ouvi um pastor, eu vi e vi com meus olhos e ouvi com meus ouvidos um pastor usando esse, essa exata frase: o cair é do homem, mas o levantar de Deus ensinando um púlpito. Eu era recém-convertido, recém estava começando a minha caminhada uh, como cristão, mas eu sempre fui aquela pessoa que eu nunca certas coisas que era ministrado sendo de alguns púlpitos eu, eu não aceitava sabe sentia que não era é, não não era totalmente é, você, aquilo é quando você quando você não é que a gente é melhor do que ninguém e nem é, a, a gente não é melhor do que ninguém mas quando você, você usa aquilo que Deus te deu a tua inteligência Tayane, é, é simples de você ver o que é e o que não é então, algo me dizia que aquilo não era. E foi aonde eu comecei a estudar para. O pastor se sentir incomodado? Incomodado. Digamos assim. Na verdade, foi o que me levou a fazer o curso de pastor, porque eu nunca quis ser pastor. Me levou a fazer o curso de ser pastor, é para que eu queria conhecer a Bíblia, para que ninguém me enganasse. Foi assim que Deus me levou a ser pastor. O pastor da igreja dizia: quem hoje quer fazer o curso de pastor? Se inscrever aqui para fazer o ITQ. E eu corria do pastor. Né? E aí, um dia, uma voz me tocou no banco, que esse era o Espírito Santo. Faça para ninguém te enganar. E eu comecei a estudar para pastor. E quando eu comecei a estudar, eu me aprofundei muito na Bíblia. E Deus me deu um conhecimento diferente. Eu li toda a Bíblia. E aí, Deus começou a levantar e me mostrar muitas coisas que eu já tinha visto antes de eu ser cristão. Que estava errado e Deus me provou quando eu estava dentro da igreja. Então, esse é um versículo que não existe na Bíblia. Está é, lá em Provérbios é, 24, 16, que, como você leu, porque sete vezes cairá o justo e se levantará, mas os perversos serão derrubados pela calamidade. Então, isso não está na Bíblia. Então, isso não pode ser pregado no púlpito como uma passagem bíblica. Isso é um ensino falso, é um remédio falso. Então, daí. O que, que isso quer dizer? O cair é do homem, é o levantar é de Deus. Então tá, se eu estou na igreja e eu tenho problema com droga, ah, eu vou dar uma, vou fumar uma droguinha, que eu vou cair, amanhã Deus vai me levantar, né? Então veja veja a estratégia, veja a estratégia do falso ensino, da falsa teologia, do falso evangelho, é que o diabo faz, então uma pessoa que está se recuperando de, de, de vícios, de dependência química, ela não pode nem passar perto de uma droga, então mas daí com esse versículo, não, mas eu caí de, de, do homem, mas eu levantar, de, não, eu vou cair hoje, amanhã Deus vai me levantar, é por isso Tayane, é por isso que nós temos hoje uma geração de cristão problemática, Hoje nós temos uma geração de cristão não se fazem mais cristão é, como se diz o ditado não se forma mais cristão como antigamente a vozinha do coque aquela que pregava aquela que orava aquela que era era do, do ciclo de oração então por quê por causa do falso ensino que nós temos dentro das igrejas muitas vezes não é que a igreja ela queira ser uma igreja falsa é que são pessoas despreparadas em lugares que não é para elas estar. Pessoas erradas em lugares errados, né? Se tu não tem uma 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 direção, uma formação, um estudo, se Deus não te chamou para aquilo, você não pode fazer porque você vai matar todos os que estão te ouvindo. Olha só, e eu percebi duas coisas também nessa frase que é nessa na frase errada, no caso, né? Uhum. O cair é do homem, mas o levantar é de Deus primeiro. O, quando esse o cair é do homem para mim pelo menos remete à ideia de que as pessoas as próprias pessoas são culpadas do teu sofrimento Exatamente. Né? já diz assim que o cair é do homem não é você que que fez as suas escolhas, que está recebendo as consequências, mas é culpa das pessoas. É, não, o, é, é o teu destino aquele ali. Dá para dizer que é o teu destino, Exatamente. né? E a outra parte que me chamou a atenção, pastor, é a outra, né? Mas o levantar é de Deus. Claro, Deus, na minha opinião, ele ajuda as pessoas, né? Ajudo. Aquela pessoa que tem fé, que crê, né? E que quer mas mudar. Também... Exatamente, que quer mudar, mas também Deus ele é justo, né? Então, por exemplo, é... se eu fazer algo de errado, a justiça da terra no caso né a justiça aqui as leis eu vou, vou ser cobrar. punida vai, eu vai. vou ir para a cadeia né então eu vou pagar digamos assim o preço né então assim muitas pessoas acabam usando uh, Deus o nome de Deus para fazer coisas erradas para fazer coisas erradas e para falar não se eu cair Deus me levanta é, Exatamente. e aí a pessoa não é julgada é, acha, na verdade que não vai ser julgada pelo aquilo que fez pelo aquilo que cometeu e vai ver ser Deus, muito é, ver julgado Deus assim só pelo fato de não Deus me levanta é, exatamente Deus Aham. vai Deus vai me perdoar Deus Vai te perdoar, mas você vai colher as consequências das tuas escolhas. Por isso, hoje, é difícil pregar a verdade, Itaiane. Hoje, hoje é difícil pregar, falar a verdade, falar o que está na Bíblia é muito difícil, porque as pessoas, elas estão acostumadas a ouvir um evangelho, que, veja bem. Que essas frases nos mostram, Tayane, que existe um falso evangelho que não é o da Bíblia, que é um evangelho de acordo com como as pessoas querem. É por isso que hoje nós temos tantos jovens na dependência química, por isso hoje nós temos tanto assassinato, por isso hoje nós temos a nossa cadeia aqui cheia de jovens, por isso nós temos jovens no tráfico, por isso nós temos eh, famílias se acabando por causa que o evangelho verdadeiro estava escondido por trás de um falso evangelho. Então, hoje Deus, eu acredito que hoje Deus, nesse momento Deus deve estar sorrindo no trono dele por nós, por esse programa, por nós estar falando e levando a verdade até a vida das pessoas. É, Tayane, é muito, é muito terrível, é muito terrível. Tem algumas pessoas que chegam lá na igreja onde eu sou pastor, lá na Monte Sinai, elas elas tomam um choque. Elas dizem, "Meu Deus, pastor, mas aqui é outro mundo, é outra, as pessoas elas ficam, elas ficam apavoradas quando elas verem o pastor pregando, quando elas vê, as pessoas chegam lá na frente da, do altar doente, eu oro, Deus, é Deus que o cura, as pessoas ficam desmaiadas, recebem cura uh, de coluna, rece, uh, saem expelimento de espíritos do mal, as pessoas ficam apavoradas. Pastor meu Deus, como que isso está acontece aqui? E aí elas dizem assim: "Esse é o verdadeiro evangelho". Só que daí eu quero dizer uma coisa, a Bíblia manda nós não crer se não tiver sinais miraculosos. A Bíblia diz: "Não creia se não tiver sinais miraculosos". Cura de enfermos, expelimentos de demônios, todo tipo de milagre tem que existir dentro da igreja, porque senão não é o verdadeiro evangelho. O verdadeiro evangelho é onde é pregado Deus quando eu prego a verdade de Deus, por exemplo, eu pregar sobre a cura da mulher é, do fluxo de sangue, Deus vai curar alguém para provar que a palavra dele foi pregada naquele local. E se manifestou. E se manifestou, exatamente. Se não haver isso, saia correndo. Saia correndo porque a Bíblia diz que o que não é benção é maldição. A gente escuta muito o pastor falar que em há alguns anos atrás... Uh, dentro das igrejas existia mais milagres Exatamente Dentro das igrejas as pessoas iam E tinha um momento, eu lembro até quando eu era criança Que eu também vinha nos cultos uhum. E o pastor orava por cura, por exemplo Sim. Ah, quem hoje, quem hoje está com doenças E crê, levanta a mão que vai ser curado e aí, as pessoas, frente, isso, né? e aí as pessoas iam lá na frente e contavam Faziam uma fila na verdade, uhum. e um lá na frente e contavam, ah, eu estava com tal coisa, eu fui curada. E hoje em dia não se vê muito esse tipo de coisa. É, lá na nossa igreja eu faço isso. Todo culto, eu encerro o culto, eu chamo todo mundo que está com alguma enfermidade... Fazer uma fila aqui na, na, na fila da pastora, e na fila do pastor, e eu começo a orar. Foi aonde aquela mulher da coluna, que nós colocamos o testemunho ao vivo, foi curada. Do, dez anos, dez anos, e o pior: dentro de uma igreja. Dez anos dentro de uma igreja e não podia nem caminhar. Hoje ela foi um culto e se tornou é, membro, hoje é membro da nossa igreja. Está lá, sadia, trabalhando, não tem mais nem um problema. Então, Tayane, é, é por isso que as pessoas levam um choque quando elas chegam na Monte Sinai, tem cura, tem milagre, tem, o pastor chama para a fila e elas ficam... É isso que as pessoas ficam... Pra... Nossa, mas isso tem, tem isso aqui? Né? Porque antigamente a igreja... E se via muitos milagres. Eu assim, ó, eu eu cresci ouvindo milagres dos crentes, né? Coisas coisas miraculosas e que aconteciam. As pessoas levavam o pastor para casa aqueles óleo... um Algum, claro. Algumas igrejas ainda fazem essa distribuição. Nós temos lá ainda mas levavam aqueles olhos, aqueles ungido. olhos ungidos com cheiro, né? Isso. E aí passava na cabeça de alguém para aquela pessoa ser curada também. É, na verdade, é assim, Tayane, A Bíblia diz assim. A Bíblia diz: chame o presbítero, né? O, pres, o presbítero unja o doente e ore por ele e ele será. O Senhor curará ele. Está na Bíblia. Então é bíblico. Ungiu com óleo. Eu, eu lá na igreja também unjo minhas mãos antes da oração e oro pessoa por pessoa doente. Deus faz crescer, Tayane... Deus fez crescer seis pernas na nossa igreja. Seis pernas. Tem testemunho. Eu vou trazer uma pessoa aqui que tinha uma perna mais curta para testemunhar. Cresceu do nada. A pessoa sentou na cadeira. Eu tenho os vídeos gravados. Vou trazer a pessoa aqui testemunhar. A perna da pessoa dava em torno de quatro a cinco centímetros, Tayane. Mais curta. Cresceu a perna da pessoa. Então, isso aconteceu e vem acontecendo dentro da igreja. É, porque porque o pastor eu zelo pelo, o, o pela pela integridade da Bíblia eu zelo pela integridade da palavra do Senhor às vezes até eu sou mal interpretado por pessoas porque o pastor e eu não negocio se tem uma coisa que eu não negocio é os meus princípios eu não negocio eu você eu prefiro ficar é, um exemplo ficar só eu e minha esposa dentro da igreja do que eu negociar um princípio da palavra de Deus comigo não tem de não viver aquilo, não viver aquilo e não pregar aquilo que não está na Bíblia. Não tem. Eu não eu, não, eu não negocio. Eu sou um cara que eu tenho uma posição. Eh, uhum. E às vezes arrumo cada problema para mim por causa dessa minha posição, sabe? Que é. Às vezes. Não é fácil. Tu, eu ser, tu tem uma posição, sabe? Uma posição, tu ser, tem uma posição, tu querer ser correto, tentar zelar para o máximo para a palavra de Deus ser ser pregada com excelência e aí você é mal interpretado, né? Você é mal interpretado. Alguns me chamam de cheio porque eu não tenho muitos amigos e eu não me misturo muito. Então a gente, por causa dessa posição que eu tenho, eu arrumo muita, muitos problemas. Mas assim, ó, prefiro arrumar muitos problemas, mas não trair o meu princípio e não trair a minha conduta e nem a minha moral e nem a palavra de Deus, Tayane. Olha só. É, realmente não é, não é fácil, eu imagino também, né? Porque além de cuidar das pessoas da igreja, que esse é o papel do pastor, Sim. hoje em dia também tem, né, pastor, é, até fugindo um pouquinho do assunto, Sim. essa questão da... Muita gente fala das igrejas, né? Tem uma má interpretação ao meu ponto de vista, falando minha opinião agora. Sim. Em relação às igrejas, por causa dessa questão é, da família, né, de que as pessoas são muito cheias, porque falam muito desse assunto Sim. família, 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 uhum. e as pessoas têm, acabam tendo essa, Sim. essa esse preconceito também, né? Não deixa de ser. Tem comentário aqui, pastor. Tem vários comentários. Eu vou ler alguns aqui Pode ler. do nosso público que está acompanhando a programação aqui do programa Minha Fé em Ação, reforçando para você de casa. É um programa gente que a gente fala de espiritualidade, fala de vida com Deus. Fala da Bíblia e diversos assuntos ligados à fé. E nesse programa, nós temos o nosso parceiro, que é o pastor César Anacleto, da Igreja Apostólica Monte Sinai, que explica esses assuntos para nós. Já temos aqui um grande público participando. Temos a Miriam Souza, que diz assim: usando o nome de Deus em vão, que é o que nós comentávamos é. antes dos pastores, né, que acabam pregando aquilo que não está na Bíblia. Também, depois ela continua. Ela diz assim: muitos jovens que estão nas drogas usam essa frase, misericórdia, é verdade. O cair é do homem, né, mas o levantar é de Deus. Tu vê? Temos também aqui a Bruna Fagundes Rubo, também, que sempre está ligada na programação. Ela diz o seguinte: na nossa igreja tem oração. Por cura e libertação, todos os cultos, olha só. A Caroline também, que está aqui conosco hoje, ela comenta o seguinte: nossa igreja é verdadeira, o agir de Deus é real, né? está acompanhando aqui nosso nosso programa. Temos também aqui a Miriam, né, que, que comenta né, o agir de Deus na nossa igreja é tremendo. Aí depois tem a Thais, também Semenuque, a Leila Carla dos Santos, a Adriana Kielbe, Rudinei Tasquin, Alex Franco, tem também a Bruna. Respondendo comentário, tem a Andréia. Nossa, tem muitas pessoas que não dá tempo de nós ler todas as participações, mas te convidamos, se você está assistindo e ainda não comentou, dá tempo ainda, a gente vai, tem mais tempo aqui de programa, você vai comentando e a gente também vai comentando aqui e conversando, né, pastor? É verdade. Continuando então aqui as nossas frases. A terceira frase é. Quem não vem pelo amor, vem pela dor. Não existe nenhuma essa frase... Essa frase também é não existe, muito, não muito tem, Não tem nenhum parâmetro, não tem nem parâmetro para a Bíblia. Você vê que não tem nem o parâmetro bíblico ali. Não tem realmente o é, um versículo não, aqui. Tem, não tem, não existe essa palavra. Não existe. É, eu quero dizer assim, ó, o ser humano, é, o ser humano ele é, é complicado de entender a mente do ser humano, porque o ser humano... Eu vou fazer aqui uma comparação. O ser humano, ele é como ir no, mé ele é como ir no médico e na igreja. A maioria do ser humano só vai no médico quando está morrendo. O ser humano não vai fazer exames, é, ver se não está com diabetes, se não está com algum problema de saúde. Ele só vai no médico quando ele sente dor. E o ser humano só vai para Deus quando aconteceu uma catástrofe na vida dele. Quando não tiver mais uma que solução. é ah, agora eu vou para Deus. Tem coisa que, que Deus não vai mais solucionar. Tem coisas que Deus não vai mais solucionar. Então, Dayane, isso aqui não tem parâmetro bíblico, só que as pessoas elas vão mesmo realmente chorando, se lamentando, porque elas não procuram Deus quando elas estão bem. Elas na verdade, vão... é um fato, mas é um não fato, é um versículo. Mas não é um versículo, não está na Bíblia. Né? Não pode se usar como versículo, não pode se pregar como um versículo. Então, eh, as pessoas elas só vão ao médico quando estão morrendo. E só vão para Deus também quando estão morrendo. A maioria das pessoas são assim. É poucos que vão lá é, quando está tudo bem, que tá, a vida está indo às mil maravilhas. E Deus, assim, que Deus não tem prazer com dor e nem com sofrimento, Tayane. Deus não tem prazer. Então, uh, não tem parâmetro bíblico uh, para dizer que uh, se não vem pelo amor, vem pela dor. Infelizmente, uh, alguns fatos acontecem. Das pessoas aconteceu uma desgraça, elas iam para igreja, mas não está na Bíblia. E Deus nem tem prazer. E tem pessoas que Deus nem vai mudar mais a vida delas. Pessoas que têm situações que o pecado não tem mais como reverter o, a complicação da, daquele ato que aquela pessoa tomou. Por exemplo, a pessoa matou três, quatro aí, não tem o que fazer. Ela vai morrer, apodrecer na cadeia. Né? E se a pessoa se arrepender, pastor? Não, se ela se arrepender, ela vai ter a salvação, mas ela vai pagar, ela vai. Uhum. Tem a consequência. Igual. Tem a consequência, ela vai pagar lá 20, 30 anos de cadeia. Né? Não Perdão é uma coisa. Livrar das consequências é totalmente diferente. Então, eu acredito que Deus pode até livrar em certos casos, mas tem que ser uma pessoa que se arrependa muito de verdade mude a sua vida, mude a sua conduta, mude o seu comportamento, mude tudo na sua vida, né? Porque para Deus, é, a Bíblia diz que para Deus tudo é possível, isso é bíblico, para Deus tudo é possível, né? Para aquele que crê, tudo é possível, a Bíblia diz. Tudo que pedires em oração, receberá. Então, eu creio que Deus pode mudar a vida completamente de uma pessoa, mas ela vai ter que mudar totalmente, vai ter que é, se refazer novamente e se refazer da maneira correta com Deus, Tayane. Olha só, né? A gente até dá uma respirada, né? Porque é tão forte as palavras, é. né? Olha só, então, como nós comentamos antes, é um fato, né? Quem não vem pelo amor, vem pela dor em várias situações da vida, né? É fato, né? mas não é bíblico. Olha só, e tem a ideia aqui da, da, da nossa pesquisa, né? Embora a ideia seja verdadeira, como nós comentamos, uh -huh. esse não é um versículo bíblico. bíblico. Em muitas situações, o sofrimento se torna um instrumento para conduzir o homem ao arrependimento. É. Bom, então, a mas Deus próxima... nem quer isso, Tayane Deus nem quer isso. Nem quer que a pessoa fique na dor. Não, né? não. Deus nem quer que a pessoa venha na dor. Deus quer que a pessoa venha com por alegria, amor. Oh, por amor, com alegria, fazer com alegria. Que é outra coisa. Aí você vem pela, pela dor, você fica lá remoendo, sofrendo dentro da igreja, é, carregando um fardo de culpa. Deus perdoa, mas e a conduta a e Deus perdoa, mas e a consciência? E a intenção também da pessoa, é. né? Às vezes a pessoa está indo porque realmente está no sofrimento, não porque ela quer Deus. Exatamente, é, é isso aí. Deus nem. Na verdade, assim, Antayane, Deus, Deus nem faz questão de receber esse tipo de, de pessoa. Ah, claro, Deus veio para aqueles que estão doentes, enfermos, mas tem pessoas que Deus nem, nem, nem faz questão, porque eles sabem que elas não querem mudar. Então, vai lá, vai ficar remoendo, é, aprontou, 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 daí foi para a igreja. Tudo bem, Jesus é para os pecador, mas pecador é uma coisa, agora é, safado é outro. Olha só, forte. Bom, continuando então aqui com as nossas frases, tem uma outra, pastor, que é a seguinte. O dinheiro é a raiz de todos os males. E diz o seguinte aqui a pesquisa... <laughs> A raiz de todos os males não é o dinheiro, mas sim o amor ao dinheiro. Veja, abre aspas. Porque o amor ao dinheiro é a raiz de toda a espécie de males. E nessa cobiça, alguns se desviaram da fé e se transpassaram a si mesmos. Com muitas dores, 1 Timóteo 6, 10. Explica para nós, pastor, esse é, versículo Esse essa... aqui é muito. Não esse, sei se... esse pode se, se confundir bastante, porque é, ele é bem parecido. Esse é bem parecido, mas esse também. Esse também eu vi nos púlpitos. Eu, eu, na verdade, assim, eu aí, no início do meu ministério eu, eu preguei muito para fora. Eu ia pregar em, em outras igrejas. E eu pedi para Deus que eu não queria mais ir. Teve um dia que eu, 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 eu encontrei uma situação numa igreja fora daqui. É, é, fora até Erechim é, e algumas vezes eu preguei em algum, algumas igrejas aqui também que foi onde eu me decepcionei muito também é, eu pedi para Deus que eu não queria mais sair para fora que eu queria só pregar dentro da minha igreja eu não queria mais não que não eu não queria mais receber convite eu não recebia mais convite eu pedi para Deus o Senhor orou e não eu não chegou orei mais eu, eu, eu orei para Deus que eu não queria mais pregar para fora é, porque você ia pregar para fora você encontrava na hora da administração do dízimo, sabe por que, que o cristão é tão pobre, tão miserável às vezes? Porque eles têm o dinheiro como se o dinheiro fosse uma maldição, que o dinheiro corrompe as pessoas. O dinheiro não corrompe ninguém. O que corrompe é o nosso caráter. O que corrompe é a nossa falta de, de intimidade, a nossa falta de princípio, de zelo por uma vida cheia de princípios. O dinheiro não corrompe ninguém. E aí, aí nós vimos outros ou outras religiões que os caras são é, megas abençoados e o cristão lá remando com o barquinho furado e, os, e um sentado lá atrás tirando água, né? porque está enchendo o barquinho de água e está prestes a afundar. Por causa desse mal entendido, desse versículo que não existe, que está em Timóteo 6,10: assim, porque o amor do dinheiro é a raiz de todos os males, o dinheiro não é maldição, Deus, Jesus usou o dinheiro na terra de um tesoureiro, o dinheiro é uma benção, as riquezas são uma forma de Deus. Te retribuir o teu caráter, retribuir a tua postura de princípio, retribuir a tua fidelidade com Ele, é presente de, de Deus. E o próprio Deus diz: Eu sou o dono do ouro e da prata. É bíblico, tá na Bíblia. Deus, ah, em Provérbios 10, 22, diz assim: a bênção do Senhor enriquece e não acrescentadores. Eu já vim em os dos púlpitos, ministração. Daí um dia eu fiquei pensando: tá, mas e qual é que é? Então eu não posso ter dinheiro. Se o dinheiro é a raiz de todo o mal, espera lá. Aí, quando Deus começou a abrir a mente do pastor, quando Deus começou a levantar meu ministério, eu sou assim, ó, eu não acredito nada em nada que não tiver na Bíblia. Se não está na Bíblia para mim, não é. Da parte de Deus. Se não está aqui, eu não posso pregar em cima do púlpito. Eu, eu, quando eu vou citar algo que está na minha ministração, quando eu vou citar algo que não é bíblico, uma opinião minha, de ó, esse aqui, é um, esse aqui é um exemplo que eu estou usando. Explica que, para é, as pessoas. É um exemplo para nós agregar na nossa vida. Né? Mas eu. eu o crente da Monte Sinai, o cristão, tem que ter Bíblia. Né? Tem que ter Bíblia, porque você tem que conferir na Bíblia. Se não está lá, irmão, vaza fora. Não, o que não é benção é maldição. Então, Tayane, nós deixamos de ser abençoado por causa dessa frase. Muitas igrejas aí estão na miséria. Penando para pagar aluguel, penando para isso. Pastor a pé, pastor ganhando cesta básica. pastor. Ó, eu conheço muito pastor que ganha cesta básica. <laughs> por favor, pastor, a pé, os carros dos pastores tinham que ser os melhores, é os piores carros, graças a Deus eu não ando nessa situação. Mas hum. por que, que eu não ando nessa situação? Porque eu decidi, eu decidi que eu seria um cristão que acompanharia o que a Bíblia diz. Né? Então, os pastores estão gemendo aí, estão sofrendo, as igrejas fechando, pastor se separando, cheio de problemas. Filhos de pastores não, não querem ser, não querem ir para a igreja, eles se jogam na droga porque a vida do pai e da mãe é uma desgraça. Nossa, complicado. Eu conheço muitos testemunhos, muitos muitos desses, que o pastor tem um filho em casa desviado, o filho não vai na igreja. Porque ele não quer a vida do pai e da mãe, ele vai estudar para ter uma vida melhor. Por quê? Porque a igreja até hoje disse que a raiz de todo mal é o dinheiro. Aí tu me diga, Thayane, tu me diga se, se isso, há cabimento nisso. É, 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 coitada das pessoas. E ainda, às vezes, tem pessoas debaixo de um jugo de pessoas pregando isso. Me diga só. É bem complicado, porque eu acredito que, na, na minha opinião, acaba caindo toda a credibilidade de quem não conhece. Aí tem medo de conhecer uma igreja, tem medo de ler a Bíblia. Porque vai na, na questão do senso comum, né? Nem, nem pega acreditam. a Bíblia. Nem pega a Bíblia. Aí se tem dez falando a mesma coisa, vai acreditar nos dez. Não, vai lá e confere na Bíblia. Por exemplo, é o que eu sempre digo: a Monte Sinai não é igual a qualquer igreja. Nossa igreja é diferente. Faz quanto tempo mesmo, pastor, que essa igreja, que é a Monte Sinai está em Erechim? A Monte Sinai ela foi fundada há um ano, mas eu fui pastor da Rosa Saron aqui. Quando eu iniciei, eu iniciei meu ministério na Rosa de Sarão. Então faz quatro anos que nós estamos aqui. Mas a Monte Sinai tem um ano que foi fundado. Eu e o pastor Rudinei, esposo da, da pastora Carol, que está aqui, nós fundamos o ministério. Deus falou conosco. E aí debaixo da benção do apóstolo Medina, né? O apóstolo Medina junto conosco, foi onde a gente fundou a Monte Sinai. Por que, que a gente fundou a Monte Sinai? É... Porque quando você começa a se tornar, quando Deus te dá uma sabedoria muito grande e você está num determinado lugar que já está muitos anos, que já cresceu, está grande, muitos anos, você começa a pregar aquilo que realmente Deus te manda e a tua sabedoria, Deus começa a te encher de sabedoria, você começa a se tornar um perigo para as pessoas. Porque se eu não quero ser curado porque tem gente, sabia que tem gente que não quer ser curado porque ela quer ficar encostada, ela não quer perder o INSS. Se eu não quero ser curado, eu vou correr longe do remédio. Porque aí se for curado, tem que voltar à rotina trabalhar. normalmente. Mas tem que trabalhar, né? e tem gente que não gosta de trabalhar. Né? Outra coisa, pastor, o, que, que, o que, que o pastor fazia antes de ser pastor? Eu, eu, quando nós falamos dos discípulos de Jesus aqui, Jesus só chamou gente no auge, você viu. Só chamou gente que estava no auge das suas carreiras, cobradores de impostos, médicos que estavam atuando. Então, Jesus não chama vagabundo. Jesus não chama vagabundo. O problema hoje do Evangelho tem muito vagabundo no Evangelho. Olha só, pastor, uma dúvida, fugindo um pouquinho do assunto, mas eu acho que é importante a gente colocar aqui. É, como a pessoa, por exemplo, que está nos acompanhando e acredita em Deus, ela sabe quais são os sinais. Que ela sabe que está sendo chamada por Deus. Porque quem vai na igreja conhece esse termo, como assim, ser chamado por Deus? O que significa é, ser chamado por primeira Deus? Primeira coisa, se você é chamado por Deus, é, você não vai ficar em qualquer lugar. Tá? É, mas o problema é que Deus chama muitas pessoas. A maioria, Deus chama assim, os jovens, Deus tem um projeto para cada um de nós. Tá? Deus tem um projeto. Deus tem algo para cada um de nós fazer na obra dele. Não são todos pastores. A Bíblia diz: alguns são mestres, pastores, presbíteros, evangelistas. Cada um tem uma é, função. Uma função. São membros. Outros só nasceram para ser membro na igreja, ser salvo, né, para levar o evangelho de Cristo. É, só que muitas pessoas elas ouvem o chamado de Deus. Elas ouvem que Deus fala, tá aí Deus fala por sinais. Deus fala usando pessoas. Por exemplo, um dia eu tava com uma dúvida. É, uma dúvida da, do chamado de Deus, bem no início da minha caminhada, teve uma, uma, uma mulher de Deus que me ligou de Goiás, a mulher não me conhecia, a mulher me ligou e ela falou toda a minha vida. Deus, quando Deus te chama, Deus não te deixa com dúvida. Ela falou toda a minha vida, ela nunca tinha me visto na frente. Ela falou tudo o que eu estava sentindo, o que estava acontecendo, ela falou pelo telefone. Então, quando Deus chama, Deus dá sinais, só que tem uns que se acomodam, se acomodam e aí quando você se acomoda é a mesma coisa você é uma repórter mas se você se acomodar aqui você ocorre o risco até de ser mandado embora né então as pessoas se acomodam às vezes elas estão num lugar que não tem cura primeiro sinal para vocês para você estar tá num lugar verdadeiro onde o teu chamado vai fluir com Deus tem que ter cura na igreja tem que ter prosperidade tem que ter arrependimento a palavra que é pregada tem que ser a palavra do arrependimento. Tem que ter sinais. Tem que acontecer é, cego ver, perna crescer. Tem que acontecer isso. Se você não está num lugar que não tem isso, infelizmente você está enterrando o teu chamado. Olha só. E Deus, muito... e Deus até vai tentar falar com você, mas tem gente que é surdo. E, e são diferentes formas, né, pastor? Não só com as pessoas falando, mas talvez a pessoa lendo a Bíblia, lendo a Bíblia, ela entende ali a mensagem para ela que se encaixa na orando, vida dela, falando orando, com Deus, orando também, dobrar os joelhos e orar não é falar palavras repetidas, é entrar no quarto, fechar a porta, dobrar o joelho. Eu, eu falo lá, ó oh, Deus, eu tô sentindo isso hoje. tá ah, o negócio tá cabreto, tá ruim, Deus. E aí a gente sente Deus falando com a gente. Depois eu vou para a leitura, Deus fala. E no outro dia já começa a acontecer aquilo que eu orei. Então, Deus é maravilhoso. Tá? É a fé também. É a a fé, fé em ação. A que fé é, é o ação. objetivo aqui do programa, É o objetivo né? do programa. Bom, pastor, os assuntos são extensos, né? Mas, continuando aqui, então, nas nossas frases. Tem outra frase, que é a seguinte... Essa também, essa eu escuto muito, essa é muito famosa também, todas na verdade, mas essa aqui é uma das mais famosas. É uma das mais famosas. Que é esforça-te e eu te ajudarei. O termo esforça-te é de fato encontrado várias vezes na Bíblia, mas em nenhum momento está acompanhado de eu te ajudarei. Veja exemplos, esforça-te e faz a obra, 1 Crônicas 28, 10, e esforça-te e clama, Gálatas 4, 27. Essa, essa frase, pastor, é muito usada? Muito usada. Também hoje eu ouvi várias vezes, eu gostaria de ouvir do pastor sobre essa frase, porque inclusive eu acredito nessa frase, então... <laughs> Não, na verdade, Tayane, é, Deus, Ele manda tu se esforçar. Manda, mas não está escrito. Eu te ajudarei. Deus manda. Deus assim, ó. Esforça, faça a obra, esforça e clama. O senhor está dizendo: trabalha, se esforça, faça por merecer que eu vou te recompensar. Olha só, não então não está na, não tá não, na Bíblia. Não existe. Eu te ajudarei. Não existe. Deus, Deus. As pessoas têm que entender uma coisa que Deus, ele não é um nenhum, nenhum, nenhum ser. É, tem algumas pessoas que têm a ideia de Deus, que Deus é um ser retardado. Me diga uma coisa para mim aqui: você, ó, ó, olha só. Deus ele age por merecimento e graça. Ele é justo. Ele é justo, exatamente. Você, você faz faculdade para ser jornalista? Sim. Tá. Você vai ter um teto de salário para ser jornalista, tá? E conforme você vai se destacando, você vai aumentando o seu salário. Aí eu sou bom de papo, venho aqui e começo a trabalhar de repórter, mas eu não tenho faculdade. Não estudei para isso. É justo eu ganhar a mesma coisa que você? Não. Ah, não é justo. Então, Deus vai dar para cada um segundo os seus esforços. Deus não está dire... dizendo eu te ajudarei. Te ajuda, Deus. Melhor interpretação, Deus está dizendo te ajuda, trabalha, te esforça, te planta que tu vai colher. Um granjeiro ele só vai colher o que ele plantou. Eu e você só vamos colher o que nós plantamos. Então outra coisa. Aí alguém faz uma faculdade de medicina, estuda sete, oito anos para ser um médico. E daí o médico vai ganhar igual o um enfermeiro? Não pode. Não é justo. Não é nem, justo. Nem, nem aqui na Terra nem no do... céu. Imagine Deus. Deus vai te dar conforme você se esforçar. Ele não, tá, não tem um lugar nenhum, onde eu te ajudarei. Que, esse aqui não é versículo, esforça que eu te ajudarei. Não está escrito esse versículo em lugar nenhum. Deus vai te ajudar se você mesmo estiver interessado em você se ajudar. Esforça-te e Ele vai te recompensar com a tem justiça também, dEle. Pastor, tem uma ideia também que ela é muito comentada. Eu gostaria que o pastor comentasse também em relação a isso. Que eu já ouvi muito também. Que é assim... É aquilo que é possível, eu não sei se é uma ideia, se é um termo ou também ou se é um versículo, é você o ser humano faz aquilo que é que é possível. Sim. E Deus faz aquilo que é impossível. Isso o, o que seria isso? Isso é uma frase? Isso está na Bíblia? Não. O que, isso, que a gente pode dizer? Isso dessa realmente frase? isso realmente tá, é bíblico. Nós temos que fazer nós temos que fazer é, aquilo que nós que nós conseguimos. O impossível. Nós temos capacidade. É, nós temos capacidade, né? mas nós temos que se esforçar. Aquilo que é impulso por exemplo, eu, eu, vou, eu vou te explicar como Deus agiria, em que situação Deus agiria dessa forma. Um exemplo: aquela mulher que foi curada da, da, da coluna lá, o médico disse para ela que não tinha mais o que fazer. Ela procurou. Todos os recursos médicos, não, não tinha mais. Ela fez o possível. Ela fez o possível. Daí ia botar pino, ficar tudo cheio de dor, ia ficar muito pior ainda. Ela fez o possível. Ela foi, buscou Deus, o que, que Deus fez? Deus fez o um milagre. O milagre é só Deus que faz. Porque não tinha mais a, a, a cura humana. Não digamos. tinha mais possibilidade dela aqui na terra ser curada. Mas aí Deus veio e fez o um milagre na vida dela. Tá? Então, isso é possível. Nós te, mas nós temos que se esforçar. Nós temos que se esforçar. Fazer o máximo que nós puder. E aí aquilo que nós não puder, Deus virá e vai fazer. Então, mas a gente tem que ter muito cuidado para a gente não misturar é, versículos é, que não são bíblicos. Nós, então, nós temos que ter muito cuidado até na colocação disso, para a pessoa não entender de uma... De forma uh, errada. De uma forma errada, exatamente. Ah, não, então é impossível, eu vou fazer... A ah, daí se você... É, um exemplo, você, você pode fazer tal coisa, mas daí na tua cabeça, ah, eu não... Não posso isso, Deus vai fazer? Não, você, Deus não vai fazer. Se tal tá o teu alcance para você no caso, fazer. caso, Deus não vai fazer aquilo que é para você fazer. Para você fazer, exatamente, é isso aí mesmo. Bom, pastor, a conversa aqui é muito boa e tem muita gente participando, mas e nós temos também um sorteio. Sim. Temos o um sorteio hoje. Eu vou ler alguns comentários e aí depois a gente, nós já vamos fazer. O sorteio, olha só, temos a Arlete Lindberg, que diz assim, tô assistindo, tá, tá acompanhando. Uhum. Temos aqui a Miriam, nossa, Deus é Deus de milagres. Temos também a Andréia Claudio, Claudio Miro, que diz assim, que marca também outras pessoas. A Arlete pede oração, ó, peço oração pela minha saúde. Nós estávamos falando é sobre de São Paulo, cura, é. aí sobre cura, né? Temos também aqui outras pessoas comentando em relação à programação. A Thaís Karlinski, ela diz o seguinte: muitas pessoas não querem sair da sua zona de conforto porque muda, dói. E muitos realmente não querem mudar. A Bruna, a Bruna Rubo também comenta, quantos achando que são pastor, misericórdia, né? Temos também aqui a Evandra Gomes, que comenta o seguinte: verdade, pastor. Deus é o dono do ouro e da prata. E temos também aqui a Caroline, né, comentando aqui conosco, ó, é triste, mas o que mais se vê é pastor que não dá testemunho nem para sua própria família, né? Que nós falávamos antes dos pastores. Muitas pessoas participando, continuem aqui nos acompanhando, acompanhando toda a programação. Aqui do Minha Fé em Ação. Vamos ao sorteio, então, pastor? Vamos ao sorteio. Vamos, sorteia, pode vamos passar aqui? Pedir a para a Carol passar aqui para nós vermos quem vai ganhar aqui o brinde de hoje. O que, que é, pastor, o sorteio? Hoje é o, o brinde, brinde é a Carol que vai falar. Eu não sei muito o que, que é esses, <laughs> negócios be... esses negócios de beleza aí, né, Carol? Senta, Carol, tô... toma o teu assento. Vamos testar aqui o áudio. Fala um pouquinho aí, Carol. Dá uma boa noite para o pessoal então, que está boa nos noite acompanhando. A todos. Então a gente vai fazer um sorteio hoje. É de um alongamento de unhas na fibra de vidro, de uma blindagem de unhas e de uma pulseira. Nossa, olha só, então quem está acompanhando, né, ou as, as mulheres ou também os maridos que estão acompanhando, podem presentear as suas esposas que estão assistindo e toda a família que está acompanhando aqui o programa Minha Fé em Ação. Vamos lá então, Carol? Vamos lá. Não dá para te tirar. Olha a responsabilidade. É contigo, Tayane. <laughs> olha a que, Olha que ganha alguém que Então né? primeiro vamos sortear o alongamento. Então vamos lá então. Aqui tirei um papelzinho, vamos ver quem ganhou o alongamento. A Márcia Macari. Pô, oh, Márcia Macari. <laughs> Márcia Macari, então parabéns, ganhou o alongamento, então, Isso, né, Carol? O alongamento na fibra de vidro. Olha só que maravilha que as mulheres amam. É. <laughs> vamos ao segundo, então também. Agora, vamos lá. Aqui. A blindagem, esse. A blindagem, então, foi a Yasmin Teodoro. Yasmin Teodoro. É, Yasmin. Eu acho que é, é Yasmin? Yasmin, Yasmin Teodoro, então. Yasmini, olha só que de diferente nome, muito bonito nome. Parabéns, então, Yasmini, que ganhou? A blindagem de unhas. A blindagem de unhas, olha só que bacana. E tem mais um? Tem mais um que é uma pulseira. Então, vamos lá, então. Quem ganhou a pulseira, então, foi a Caroline Barella. Olha só que maravilha. Parabéns, então, para a Caroline, que ganhou a pulseira. Maravilha, então. Então, vamos fazer mais um sorteio de uma blindagem. Tem mais um? Vamos fazer mais um. Olha só quantos <laughs> prêmios aqui. E isso, Carol, muito. é para quem está participando? Isso aí, para quem tá mais está comentando, então quem mais comentar, também nos outros programas, então participem não só pelo sorteio, né? Mas é uma forma de a gente evangelizar e de levar o reino e o poder de Deus para outras pessoas, para conhecerem a palavra. Então, é muito importante esses comentários, a participação do público. E até porque influencia também as pessoas, os brindes influenciam as pessoas a, e as pessoas um a participarem incentivo. e ainda aprendem sobre a Bíblia, né? A espiritualidade. Quem ganhou foi a Andréia Cláudia Milho. A... <laughs> olha só, que maravilha. Então, Duas aqui, da igreja e uma não. Olha é. só, então tem quatro brindes aqui, tem mais algum? isso aí. É isso aí, olha só que maravilha, que são tantos brindes, né? E lembramos, né, Carol? Semana que vem, nos outros programas, Sim. vai ter mais brindes, uhum. né, pastor? Isso. Queremos pedir para a Carol passar o telefone para o rapaz lá da mídia depois, uhum. para a pessoa que ganhou, que é fora da igreja, entrar em contato com a Carol. Tá bom. Olha tá bom? só que maravilha. É, agradecemos a presença da pastora Carol. Se ela quiser, pode ficar aqui. Ela quiser comentar alguma coisa, ela. Ela também é esposa, são os pastores auxiliares da igreja, esposa do pastor Rude, que acho que deve estar nos assistindo. A Carol quiser comentar alguma coisa sobre a vida dela, é, falar um minutinho aqui, ela pode falar também e continuar aqui conosco. Com certeza. Carol, que frequenta a igreja, né, a apostólica Monte Sinai, na sua vida também mudou depois que começou Meu a Deus, frequentar. Totalmente. Conta um pouquinho para nós, fala um pouquinho para nós uhum. em relação ao o que que mudou na sua vida depois que você começou a frequentar a igreja. Bom, a minha vida mudou totalmente. Não teve uma área assim que não mudou. Uh, eu estava desviada quando eu conheci o pastor, então o pastor me resgatou. Ele sabe muito bem tudo que ele já passou para me estar aqui hoje para o porque ele tem muita participação, ele sabe disso que... Ele tem muita participação no que Deus fez na nossa vida. Uh, mas tudo mudou, meu Deus. Casamento, família, sonhos que se realizaram, como a nossa filha, a nossa Eloá. Que a Eloá, ela foi anunciada por Deus. Olha só. Na virada, no culto de virada, na virada, no culto de virada do ano, o pastor... Eu estava sentada perto da, da porta e o pastor estava no altar. E ele me disse que era para nós preparar o quarto que Deus estava enviando nosso filho. Nossa! E deu que um mês e pouco eu engravidei e tudo desde a gente sabe que Deus tem um projeto muito lindo na vida dela que desde o nome foi veio em oração, então foi tudo muito Deus tem algo muito grande, a gente sabe disso. Uh, nosso casamento também mudou. A gente sabe que tem sempre coisas para melhorar, como Sim, normal né? de todo ser humano. Uh, mas tudo na nossa vida, meu Deus, não tem como fazer uma comparação assim. Há ah, tem algo que não mudou. Nossa vida mudou totalmente. Veja de tanto que Deus é na nossa igreja. Fazia tempo que eles estavam tentando, que a Carol queria ter um filho, né? E não estavam conseguindo. E Deus, na virada do ano, Deus anunciou. Né? Num culto de virada, que no dia 31 nós fizemos um grande churrasco, um culto das nove e meia da noite até. É, meia-noite, e depois um grande churrasco, uma grande festa, todo mundo junto. E Deus me usou, aquela noite eu olhei para ela, eu vi ela grávida, e Deus falou para mim, eu olhei e vi ela com a barriga grande já. E Deus falou, avisa, manda ela ir arrumar o quarto, que é, eu estou enviando a promessa. Eu chamei... E, e... se cumpriu. E se cumpriu, se cumpriu em cumpriu. poucos dias. E olha só, essa ainda, Deus, é, seria mais fácil. Outra pessoa que, hoje ela não está mais na igreja, mas ela esteve na igreja, Deus falou para ela que Deus estava dando um filho para ela e era um filho homem e eu disse para ela que ela não precisava nem fazer ultrassom para saber o sexo do filho tá aqui a Carol né Carol e ela daí ela foi fazer para confirmar ela foi fazer e era um menino então antes dela ficar grávida seis meses antes dela engravidar Deus me usou Deus me mostrou ela e me mostrou ela com um gurizinho pego pela mão e Deus falou avisa para ela que eu estou dando um guri para ela né e ela ficou toda espantada assim e eu disse não você pode já pintar de azul o quarto que eu te devo se não for te devolvo o dinheiro é um menino Deus está te dando um menino e quando ela engravidou lá que teve o, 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 o tempo certo ela vai fazer outra sorte não precisa nem fazer você vai fazer lá para você ver que é um menino foi Nossa, lá imagina. é um menino foi é... muito forte é muito forte Deus usa Deus às vezes me usa na, na igreja assim com coisas para entregar profecia para as pessoas assim muito forte por exemplo é, é, de crianças né? e o verdadeiro o verdadeiro profeta ele anuncia o futuro né? ele anuncia o que está por de vir fala coisas que ninguém sabe. ninguém sabe e vai se cumprir um exemplo eu falei que Deus, Deus eu não Deus me usou para falar lá em cima do altar que Deus ia dar alguns carros e Deus já deu até mais dos carros que eu falei lá na igreja até o final do ano então Deus ele quando tem Deus Deus vai confirmando quando não é de Deus, não, não é acontece. de Deus fala, não vai acontecer, né? Não vai acontecer e daí, claro, tem algumas coisas que a pessoa não quer que aconteça mesmo, daí não vai acontecer, né? Se a pessoa não se esforça para conquistar aquilo que Deus está falando que vai dar para ela, aí não vai acontecer mesmo. Olha só. Bom pastor continuando então aqui o nosso assunto, né? Outra frase também, Carol, que é muito comentada e as pessoas também comentam bastante é esta. Eu venci o mundo e vós vencereis. No texto correto da Bíblia não está escrito e vós vencereis. Esse é acrescentado. O correto é... Tenho-vos dito isto para que em mim, em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo. Eu venci o mundo. João 16, 33. Este é outro também, Carol e pastor, que as pessoas falam bastante, né? Sim. Na verdade, o eu vencereis não está na Bíblia, né? Jesus ele Jesus ele foi promete trocado, no é, caso. foi na verdade é, é acrescentado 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 então assim ó, quando você você vai fazer uma pregação por exemplo o problema é que as pessoas elas usam esse versículo como base bíblica e não tem base bíblica para sustentar eu vencerei nós só vamos vencer se nós se esforçar e se nós obedecer a palavra de Deus a Bíblia diz aquele que obedece esse é abençoado, que não obedece, então isso não pode ser dito. Ah, Jesus já venceu, então tá, vou ficar. Não aqui. Não preciso ó. mais fazer não, nada, não vou mais trabalhar, vai cair o salame do céu, coisa e tal. <laughs> é isso que é por isso que hoje temos um bando de cristão retardado, mentalmente e espiritualmente, é, e por isso que hoje muitas pessoas não querem nem saber de igreja porque acho que é aquele bando de crente retardado que se, se tem às vezes aí que a gente vê alguns aí né que são um, um, um bando de religioso né, um bando de gente antibíblico, não tem base para as palavras para as ministrações né é, então assim ó hoje é, é tá muito complicado o evangelho ele, ele é muito perigoso o, eva, o evangelho ó o evangelho se não for o verdadeiro tá indo, ele vai te matar porque na verdade pelo que eu vejo assim que uh, hoje em dia nós temos várias ideologias ideologias de vida uhum. e cada um tem a sua claro né mas a gente vê que uh, algumas pessoas pegam a ideologia da Bíblia e por essa distorção por essa falta de entendimento acabam aplicando na vida de forma errada e isso acaba prejudicando a pessoa em vez de ajudar é que assim ó, quando você quando você não é chamado para fazer certas coisas por exemplo eu, eu sei que eu tinha um chamado até os meus 30 anos, 29, 30 anos, para ser representante, para ser vendedor, representante comercial, para ser empresário. Eu sei que Deus tinha aquele chamado na minha vida, porque o que eu, aquilo eu tinha muito sucesso no que eu fazia. Deus sempre tinha, dava certo. Sempre dava certo. Sempre fui muito bem sucedido naquilo que eu fazia. Mas Deus... Dali para frente, Deus falou: até aqui foi isso, agora daqui para lá eu tenho um chamado de pastor para você. Aí Deus disse assim: eu vou cuidar de você e da tua casa. Só que tem gente que Deus não chamou para ser um pastor, para ser um líder, e aí eles vão para cima do púlpito, e se eles pregar a verdade, ninguém vai ficar lá. E aí eles, além deles, se eles não têm ninguém, eles não se sustentam, porque eles não têm o aval de Deus. E aí eles inventam um evangelho conforme a necessidade das pessoas, porque você pregar a palavra que eu prego lá no púlpito, ó, oh, eu já fui ameaçada de ser, de, já fui ameaçado de que, que queriam me bater. Eu já fui ameaçado, já fui ameaçado que iam me espancar porque isso, porque aquilo que eu, porque eu estava falando é, coisa que não estava na Bíblia, e é, tudo o que está na Bíblia o pastor ministra, então tem pessoas que elas não suportam a verdade, elas não suportam, e eu não me interessa, eu, eu prego a verdade, sabe o que que acontecia, o que que acontece muito na nossa igreja, sabe o que que acontece muito, é, eu prego a verdade... Sem medo de perder nenhuma pessoa, quem sair não é para estar comigo, é mochila. Sabe o que, que Deus faz? Deus usa empresários de outras cidades e dessa cidade para abençoar tremendamente a obra. Se o cristão que vai lá não quer ouvir a verdade, não quer ser abençoado e não quer contribuir, Deus tem os dele para contribuir. Né? Deus usa pessoas. Vem, outra, vem outras pessoas para ajudar. Vem outras pessoas. E às vezes vem em porção dobrada, muito maior do que tu esperava. Então, o, o pastor não pode negociar a palavra de Deus. Os pastores não podem negociar a palavra de Deus. Hoje existe um evangelho para cada tipo de pessoa. Tá? E eu quero ver na hora de acertar as contas com Deus. Olha só, muito forte isso. Bom, pastor, antes de nós encerrarmos aqui o programa, já estamos no finalzinho, vamos falar sobre mais uma. Vamos, vamos lá. Que é, diga-me, esse também, isso é muito ouvido também, muitas pessoas <laughs> falam. É, diga-me com quem tu andas e eu te direi quem és. Embora o livro de Provérbios traga essa ideia, este versículo não existe. Veja, entre, abre aspas, o homem violento. Persuade o seu companheiro e guia-o por o caminho não bom. Provérbios 16, 29. é meio meio parecido, mas não é. É, não é, é parecido, diferente. mas não é idêntico, né? Então, a, a, a não é o que está escrito. É, as pessoas elas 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 acrescentam muitas coisas na palavra de Deus. Elas acrescentam. Por exemplo, tem pessoas que pregam isso aqui. Isso aqui não pode. Ele pode, Isso aqui pode ser usado como um exemplo, mas ele não pode ser pregado como uma doutrina, como, uma, como a palavra de Deus. Então, isso não está na Bíblia, não tem é, de Gênesis, Apocalipse, não tem isso na Bíblia. É, é mais, uma, mais uma heresia que acontece por aí. Mas eu quero dizer, eu, eu quero agora para nós encerrar, ah, eu quero, eu, eu separei mais duas aqui na Bíblia para nós falar, ah, é, bem rapidinho. É, Tayane, você já deve ter ouvido falar. É... Quem mais aqui, se tem mais alguém que frequentou a igreja, já deve ter ouvido falar. Que a sete volta uh, de Jericó. Sim, já ouvi falar. Já ouviu falar. Que foi sete falar. volta que... que Para o muro cair. Para o muro cair. E, na verdade, nunca foi sete volta. Olha o que olha, olha está escrito. Olha só. Olha só o que está escrito em Josué, capítulo 6, e versículo 3. Vós... Pois todos os homens de guerra rodearei a cidade, cercando uma vez, assim farei por seis dias. Preste atenção: sete sacerdotes levarão sete trombetas de chifre de carneiro diante da arca. No sétimo dia rodearei a cidade sete vezes. Agora eu te pergunto: olha só a heresia, e tem louvor na internet cantando as sete voltas de Jericó. Deus manda rodear. Seis dias, uma vez por dia, seis voltas. No sétimo dia, Deus manda rodear sete vezes. Sete e, seis e sete é quanto? Treze. Aqui, ó. leia com os teus olhos. Aqui, ó. Pode ler aí para o público aqui, ó. Está marcado no 13 e é né? Isso. Vós, pois, todos os homens de guerra rodeareis a cidade cercando-a uma vez. Assim fareis por seis dias. Sete sacerdotes levarão sete trombetas de chifre de carneiro adiante da arca. No sétimo dia, rodeareis a cidade sete vezes, e os sacerdotes tocarão as trombetas. E será que, tocando-se longamente, a trombeta de chifre de carneiro, ouvindo vós o sonido dela, todo o povo gritará com grande Grito: O muro da cidade cairá abaixo e o povo subirá nele cada qual em si, frente de si. Sete e seis, quanto, Tatiane? Treze. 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 Agora eu já vi campanha dentro da igreja sete voltas de Jericó. Uma aí confusão aí, é, né? Uma não, confusão. aí tu me diga que tristeza. Aí tu me diga que tristeza às vezes as pessoas perecendo. Pastores de verdade, como eu, como outros pastores de verdade, muitas vezes sendo mal interpretado por causa desse falso ensino. Outro ensino falso, para nós encerrar, é sobre Elias, que Elias subiu numa carruagem de fogo para o céu. Não é verdade? Não, Elias não subiu por uma carruagem de fogo para o céu. Segundo reis está aqui, ó. Segundo o reis, capítulo 2, versículo 9. Havendo eles passado, Elias disse a Eliseu. Pede-me o que queres e eu te faça antes que eu seja tomado de ti, e disse-lhes: Eu peço que me dê eh, por herança a porção dobrada do teu espírito. Tomou Elias, dura coisa pediste: Todavia, se me vires quando for tomado de ti, assim te fará, porém, se não vires, não fará. Indo eles e andando e falando, eis que um carro de fogo com cavalos de fogo os separou e Elias subiu aos céus a um redemoinho. Então na verdade não foi o carro de fogo que levou ele para o céu foi não. um redemoinho um redemoinho está escrito aqui ó. Tá aqui, e ó. as pessoas falam que foi o carro o de foi? fogo. que foi um carro de fogo e não tem dentro <laughs> da igreja você ouve <laughs> a ministração, pode procurar na internet e, e, talvez tu já deve ter ter visto igreja aqui o eu já vi eu já vi tanta coisa que uh, é por isso que o pastor não... E aí os fatos acabam ficando distorcidos Distorcido. e aquela, aquela verdade, aquela inverdade, na verdade, inverdade, né, e... se espalha. Misturada com mentira, contaminada. E daí se tu tomar um, um remédio que não é verdadeiro, o que, que vai fazer? Vai te matar. Não vai ter efeito. Não vai ter efeito e pode te matar. Pode te matar. Então, quer dizer hoje para todos que estão nos assistindo. Procure a Monte Sinai que eu tenho certeza, procure uma igreja séria. Que eu tenho certeza que Deus pode mudar e abençoar a tua vida. Nosso escuto é na quarta, às 20 horas, e no domingo, às 20 horas. Que Deus abençoe você e a tua casa. Taiane, está contigo. Olha só, então, e assim, pastor, Carol, agradeço muito a presença de vocês aqui no programa, ao vivo, compartilhando os conhecimentos, conversando com as pessoas. Nossa gratidão a vocês. Amém. E a você de casa também agradecemos muito a sua participação, a sua audiência. Lembramos, sexta-feira que vem estaremos aqui de volta com mais um programa Minha Fé em Ação para tratar de diversos assuntos aí relacionados à espiritualidade. Desmistificando mais um pouco. Também, exatamente. Desejamos a você então um excelente fim de semana e até semana que vem. Tchau, tchau.